nova e tu tem a luva nova, né? Certo? Qual o melhor goleiro do mundo, hein, Matheus? Ele tá falando de verdade ou só porque eu tô aqui? É de verdade? Mas você ficou feliz em receber a luva? Como é que foi pra você? Foi legal. Foi legal? E é bom goleiro, Dalton? É bom, tá no caminho certo. O futuro do Belo tá aí. Eu gostaria de aproveitar a oportunidade, né? Já que tu tocou nesse assunto, a gente cria memórias afetivas, né? E num último episódio recente aí, lamentável, que aconteceu com os jogadores do Fortaleza, né? Eu acho que esse momento serve para enaltecer o que o futebol representa de verdade. Não é um futebol onde existe agressão, não é um futebol onde não se pode levar a família. O futebol, ele precisa ser visto, sim, como um ambiente familiar. Que você leve crianças, que você leve senhoras e senhores de idade para viver o futebol, essa magia que o futebol tem. Esse brilho no olhar de uma criança, né, que ela vá para o estádio, que ela saia feliz e não com a imagem, infelizmente, como aconteceu nesse último episódio. Né? Então, eu vejo o futebol dessa maneira, eu entendo o futebol dessa maneira, eu acho que nós somos apenas instrumentos, né, no futebol, e o que a gente pode fazer é isso. Né? Um pequeno detalhe, é uma memória afetiva que a gente cria numa criança como essa, que esse momento eu tenho certeza que ela vai levar para a vida inteira. Né? E possivelmente para o filho dele, contando a história, poxa, um dia eu estive lá no CT do Botafogo, conheci o goleiro. E isso vai passando de geração em geração. Gostaria muito de agradecer ao Botafogo pela oportunidade que está me dando, né? Esse carinho do torcedor é fantástico, a gente trabalha para isso, né? Para conquistar esse carinho. Claro que é um esforço diário para que isso aconteça. É tudo de uma forma natural, né, que acontece, não é nada forçado. Então é muito genuíno, é verdadeiro receber esse carinho de uma criança, né, desse tamanho, indo lá no estádio, levando um cartaz. Eu me sinto lisonjeado. E agradecido por tudo isso, tenho que agradecer a Deus por esses momentos e espero continuar construindo uma história no Botafogo.